importante da gente pensar essa amostra, antes de mais nada, é que isso é o resultado de um trabalho coletivo. São trabalhos produzidos pelos alunos de licenciaturas em artes visuais para o acolhimento de calouros e para os outros públicos todos da instituição. Esse projeto, na verdade, ele culmina nesse evento, mas ele é um trabalho que vem sendo feito há vários semestres, especialmente na figura do professor Elvis, que vem trabalhando a questão plástica com os alunos, por ser um professor de prática. O professor Robson, que também desenvolveu trabalhos importantes com eles para a Semana de Arte e de Educação. A Solange é uma professora que tem uma experiência importante em museus e que também tem ajudado nesse trabalho, inclusive tem muito da produção aqui que foi orientada também por ela. A Ania, que está aqui, que fez uns trabalhos com as máscaras. Enfim, acho que é um pensamento coletivo que parte da instituição que oferece esse espaço, né, e que oportuniza os alunos mostrarem os seus trabalhos, da demanda desses alunos já há bastante tempo, do apoio dos gestores, da coordenação. E eu acho que é super importante pensar nessa possibilidade de valorização da produção discente, que faz com que a gente conheça o resultado, né, do trabalho que é de todos e especialmente dos alunos. A construção desses bonecos, né, vamos chamar assim, ou personagens, ele vem da ideia mesmo de trabalhar com vários textos que são lúdicos, que trabalham dentro do meio infantil. Seguinte, a partir de um encontro entre essa teoria que já está permeada dentro da estrutura das artes cênicas, da música, por exemplo, com a professora Eugênia. A gente vai juntando tudo isso para formar esse painel de contrastes que fala muito da cultura brasileira, e isso é uma exigência. Nós temos um professor aqui da cultura brasileira aqui, que é o professor Robson, e que está tentando que nós, pelo menos essas raízes, sejam sedimentadas, vamos dizer, de alguma forma, que a gente não perca isso, essa tradição dessa oralidade, desse contar histórias através dos bonecos, que é muito próximo da nossa realidade brasileira. Trabalhos de máscara são as possibilidades que você tem de criar dentro da sala de aula, mesmo com materiais, vamos dizer assim, muito pobres, né? A partir de materiais comuns como jornal e cola tenaz, cola branca, líquida, você pode fazer trabalhos riquíssimos e os alunos todos podem chegar a produzir trabalhos como esse. Então, essa é a nossa ideia de materialidade funcional, né? E é interessante pensar que quando nós temos um trabalho, por exemplo, de máscara, ele parte de uma produção plástica, mas que atende também a uma expressão do teatro, a da performance, a construção da identidade. Assim, se a gente pensar na exposição como um todo, o propósito está muito relacionado, né, essas linguagens que estão imbricadas. No caso das instalações em câmara escura que a gente tem aqui, uma delas é um trabalho feito com videoarte sob orientação da Solange. E tem um outro trabalho que é tátil, baseado na Lígia Clark, que foi feito para uma disciplina minha. Eu trabalho com disciplinas teóricas, mas procuro sempre pedir uma prática conceituada na teoria como um trabalho para avaliação dos grupos. Bom, o espaço conta também com uma produção plástica importante, com a produção de escultura, para pensar o tridimensional e essas possibilidades de andar, pôr, né? E percepções mesmo do tridimensional, além de pinturas que são trabalhadas, obviamente, numa estética de hoje, né? Não naquele modelo da cópia ou de pensar o exercício tão somente, mas a expressão e a produção mesmo com uma técnica que é contemporânea. Além disso, tem um trabalho muito bem feito aqui que eu gosto de destacar, que é o trabalho das xilogravuras.
Esse trabalho, além das impressões que estão expostas ali na parede, nós conseguimos também expor algumas matrizes não necessariamente respectivas do trabalho que foi o resultado final da impressão, mas também pensando que a matriz da xilogravura hoje, ela também tem o seu valor, né? Não só a impressão e o resultado final, mas a própria matriz, né? Como objeto mesmo de trabalho, de incisão e de pensar, como objeto plástico importante também, né?